estofados em couro, pronta entrega, dá para acreditar, é a Plenitude, que aliás, sempre teve a pontualidade, né? A pontualidade na entrega, isso é uma segurança total para os nossos clientes. 48 horas os móveis estão na sua casa, agora se você vier assim com seu carro, com uma picape, você já pode retirar na hora. Na hora, tranquilo, temos 30 jogos de couro à disposição na pronta entrega, por exemplo, Plume, 3 e 2 lugares esse bege. Olha o preço, gente. É imbatível. R$ 1.780 e 3 vezes iguais, sem juros. E tem um outro modelo que também está super bonito. Aliás, a cor está muito legal porque eles têm várias cores em várias cores, tanto do Plume como esse do Grécia que eu vou mostrar agora. Preço, olha mesmo, R$ 1.490, também 3 vezes iguais, sem juros. E aqui na Plenitude, você vai passeando aqui pela loja, vai vendo as salas de jantar, os bufês, bares que você está querendo. Para colocar a sua televisão, tem aquelas estantes super bonitas, diversos padrões de madeira também, né? Madeira também. E outra, não esquecendo, sofá-cama também, espetacular, hein? Pra você que quer aproveitar bem o seu espaço, traz a sua planta aqui, que eles desenvolvem um projeto bem legal pra você. E você sabe que em compras acima de R$ 1.700 aqui na Plenitude, você ganha a poltroninha, não é isso? Isso, tem várias cores. E acima de R$ 700, um desses 3 puffs. E sofá reclinável pra assistir televisão, assim, bem confortável. Esse em camurça italiana e esse tem muitas cores, né? Várias cores, 24 cores de camurça italiana esperando por vocês. O precinho? Preço imbatível, R$ 2.380 e sim 3 vezes iguais, sem juros. E se você quiser, também vem aqui, negocia, eles parcelam, fazem 6 vezes. Claro que tem um pequeno acréscimo. E vamos encerrar mostrando esse conjunto que está super bonito. Monique, também camurça italiana, 24 cores, maravilhoso. R$ 928, isso em 3 vezes iguais, sem juros. De segunda a sábado, das 10 às 10 da noite, domingo, da 1 até as 7. Avenida Francisco Matarazzo, 1393, na Água Branca, o telefone? 3873-2689. E lá sempre, terceiro piso, loja 328, o telefone? 6950-2685. Plenitude.